Você está procurando um perfume sensual, baladeiro, agradável e que fixe e projete muito? Acho que encontrei a alternativa certa para você. Então se liga no vídeo que vem por aí. Salve, beleza? Para quem não me conhece, eu sou o João Barbosa aqui do canal Cheiro Novo e eu criei esse canal para trazer para vocês as melhores opções em perfumes nacionais, importados e contratipos, sempre dando uma opinião sincera sobre o que eu acho a respeito dos perfumes. Então já aproveita, se inscreve aqui no canal, bora alcançar os 200 inscritos com esse vídeo, clica no gostei, compartilha esse vídeo com seus amigos que também se interessam por esse tema e me sigam lá no Instagram. O link vai estar aqui na descrição e lá eu posto um pouco mais sobre o meu dia a dia e também sobre os bastidores aqui do canal. Então bora começar! Hoje a gente vai falar no Dublin, da casa de contratipos Terracosméticos. Esse perfume ele foi inspirado no One Million Privé, de Paco Rabanne, que é um flanker do One Million tradicional. Ele vem com a proposta de ser um perfume um pouco mais sexy, um pouco mais sóbrio, não tão jovial, na concentração Eau de Parfum, que faz com que ele fixe mais e projete menos e seja ideal para encontros. É um perfume muito carregado na canela, na mirra e na fava tonka. E esse acorde olfativo faz com que essa fragrância seja altamente sedutora, altamente sensual. Então, algum tempo atrás, a Terracosméticos resolveu unir todas essas qualidades em um frasco de perfume. E foi então que surgiu o Dublin. Eu conheci esse perfume em 2018, quando eu estava decidindo qual perfume eu ia comprar. Eu acabei adquirindo o decante dele e foi amor à primeira cheirada, cara. Porque, te juro por Deus, eu usei o decante desse perfume e eu recebi mais elogios com o decante do que com qualquer outro perfume que eu já tinha usado na minha vida inteira. Então eu resolvi comprar o frasco sem pensar duas vezes, tanto que eu comprei dois frascos, um que era meu e que acabou, e esse que a minha avó usa. Esse perfume é tão agradável que minha avó gosta de usar ele. Já aproveitando para falar sobre o frasco da Terra segue esse padrão. Tem gente que considera um frasco feio, mas eu não acho dos mais bonitos, mas não acho tão feio assim também não. Essa é a tampinha dele, em plástico, normal. E esse é um borrifador comum, é cravado. Bora borrifar. Vocês não estão ligados no tanto que esse cheiro é bom, mano. Falando bem brevemente sobre as notas desse perfume, ele tem canela, com um pouco de canela, e no meio tem canela e no fundo tem canela também. Não, brincadeira. Esse perfume, ele já parte diretamente pro que o One Million Privé tem de principal, que é a canela, muita canela, você tem que gostar de canela para curtir esse perfume, a mirra e a fava tonka. Esse perfume, na saída, ele me remete a Trident de canela, cara. Vocês conhecem Trident de canela? Me remete aquilo lá, não quer dizer que é igual, só me remete. E eu acho a canela desse perfume muito bem trabalhada, é uma canela muito agradável. Se você não conhece a nota de canela e quer começar com essa nota na perfumaria, eu recomendo de olhos fechados esse perfume. Por quê? Porque por mais que a nota de canela seja uma especiaria quente, um pouco afiada, a mirra e a fava tonka dão uma quebrada nessa canela e ao mesmo tempo dão uma adocicada nesse perfume. Então é um cheirinho de canela doce na medida certa, ele não é muito doce, ele é doce na medida certa. E a nota de canela faz com que ele seja extremamente sensual, um perfume muito sexy mesmo, é um perfume que cheira segundo as intenções, cara. E que é muito difícil alguém sentir e não elogiar, porque, pelo amor de Deus, esse aroma é magnífico. Quanto à semelhança em relação ao One Million Privé, eu já tive os dois na mesma época e eu posso afirmar que o Dublin ele vai se tornar realmente muito semelhante, não a ponto de confundir, mas muito semelhante, a partir da meia hora do One Million Privé. O que eu quis dizer com isso? Eu quis dizer que, por exemplo, se você espirrar o One Million Privé e o Dublin, os dois só vão ficar similares quando o One Million Privé tiver evoluído depois de meia hora. Porque o Dublin, na minha pele, ele não apresenta evolução, ele é um bloco olfativo. Ele segue com o mesmo aroma do início ao fim. A performance desse perfume é um dos pontos altos, porque ela é monstruosa, cara. É espetacular. Pra vocês terem noção, fazia muito tempo que eu não usava esse perfume, então ontem eu decidi borrifar ele pra relembrar um pouco, né? E isso foi meio-dia. Borrifei ele meio-dia, ele tomou conta da minha casa inteira, porque
A característica desse perfume, que pra mim é a melhor, é a projeção, mas eu vou falar daqui a pouco. E quando foi 5 horas da tarde, eu fui praticar algumas atividades físicas. Tem que ser fitness. E cara, esse perfume projetou o tempo inteiro em que eu estive praticando essas atividades físicas. Chegou a me incomodar, porque tava calor, e eu não sabia que ia acontecer isso, eu não lembrava dessa projeção. Então, feito isso, voltei pra casa, tomei um banho, fui assistir a aula e preparar um tererê pra tomar. Na hora que eu fui pegar o tererê pra levar na minha boca, senti o cheiro do perfume, depois do banho. Então é um perfume que fixa muito, muito. Normalmente, na minha pele, ele fixa de 12 a 14 horas. Eu não tô falando por exagero nem nada. Teve uma ocasião em 2019 que eu usei esse perfume pra fazer um show. Eu sou músico, eu toco bateria. E eu usei esse perfume 3 horas antes do show, fiz o show. E após o show, quando eu fui encontrar os meus amigos, as minhas amigas atrás do palco, eu ainda tava muito cheiroso, cara, porque esse perfume ainda tava muito presente. Mesmo eu tendo feito um show de 1 hora e meia tocando bateria, que é um instrumento que soa muito pra você tocar. E a projeção dele é muito forte mesmo. É muito expansivo. Muito expansivo, não sei nem expressar do tão expansivo que é. Durante 3 horas. 3 horas ele vai projetar muito forte. Depois disso, ele não fica rente à pele. Ele continua projetando. Se você fizer isso, ó. Você borrifa, espera 3 horas e faz isso daqui, ó. Você ainda sente o cheiro do perfume, cara. É impressionante o tanto que esse perfume projeta. E o ponto bom dele projetar tanto assim é que ele é um perfume muito agradável. Muito agradável. Todo mundo vai gostar desse perfume. Esse é o perfume que mais me rendeu elogios espontâneos até hoje. Eu lembro que com o decante que eu usei, eu recebi elogio da minha chefe no primeiro dia que eu usei ele. Beijo, Bruno. Eu recebi elogio de colegas de classe na faculdade, na clínica, da Amanda e da Isadora. Beijo pra vocês também, saudade. E elogios da minha avó, tanto que ela também quis um. Fora incontáveis outros elogios, cara. Incontáveis outros elogios. Ocasiões. Esse é um perfume doce. Não é pra usar no calor. De hipótese alguma, não faça igual eu fiz de ter dado 3 borrifadas agora no calor. É um perfume romântico que vai muito bem para encontro, mas você não pode borrifar muito, no máximo 2 borrifadas dele já tá ótimo. E é um perfume muito bom para balada, chama muito atenção mesmo. É um perfume que por conta da sua silagem, por conta da sua projeção, todo mundo vai notar você usando ele. Então ele é muito bom para isso. Em noites também, noites frias, dias de jeito nenhum. Tardes amenas, fim de tarde, até vai. São essas ocasiões. Mas esquece calor, não é um perfume pro calor. E só voltando na questão de similaridade, é um perfume similar sim, não a ponto de confundir, não a ponto de substituir, só que se você não tem dinheiro pra comprar o One Million Privé. Aô, iPhone, acabou o espaço de armazenamento. Então, se você não quiser comprar o One Million Privé tradicional, não tiver dinheiro e quiser uma boa alternativa dele, vai de Dublin. Vai garantir tudo de melhor pra você. Então, não tendo mais nada pra falar, vou encerrar o vídeo por aqui. Se inscreva, compartilhe, clique no gostei, mande para os seus amigos. E muito obrigado a vocês por estarem assistindo mais um vídeo aqui do canal. Então, fiquem com Deus, tenham uma boa tarde, uma boa noite, um bom dia. E é isso aí. Até mais, rapaz. É nóis.